Olha só, pessoal, o que eu vou preparar aqui hoje: canole recheado, saboroso, uma delícia. Aqui, pessoal, numa panela eu vou colocar uma caixinha de leite condensado com a panela não ligado o fogo. Depois é que eu vou ligar o fogo. Passar aqui para a panela. Aqui eu tenho uma caixinha de creme de leite. E uma colher de manteiga sem sal. Agora mistura tudo aqui. Vou ligar o meu fogo baixo. Aqui a gente vai mexendo. Quando começar a ferver, eu vou contar os minutinhos. E aí depois eu falo quantos minutinhos eu deixei. Olha só, pessoal, o nosso recheio já está pronto. Aí, quando abriu a fervura, foram 3 minutinhos, é muito rápido. Aqui, quando esfriar, ele vai engrossar mais. Aí eu vou virar ele aqui nessa vasilha. Olha que creme. O recheio do nosso canole já está pronto. Agora aqui, pessoal, eu vou deixar esfriar em temperatura ambiente. Vou colocar aqui um plástico. Aí a gente faz assim. Cobre bem direitinho. Para não entrar nenhum ar. Agora eu vou deixar esfriar e continuar preparando o nosso canole. Pessoal, estou de volta. O creme já esfriou. Vou mostrar a textura do creme, olha só. Que textura maravilhosa. Por isso que tem que tirar mais mole, porque depois que esfria, ele dá uma engrossada. Aqui, pessoal, eu tenho 150 gramas de cream cheese. Nem sei falar essa palavra direito, mas olha só. Vou colocar aqui uma palavra em inglês, não sei nada de inglês. Cream cheese. Vou misturar. Muito bem misturado.
Olha que creme maravilhoso. Aqui, pessoal, a gente pode rechear os nossos calônia. Toda hora eu erro essa palavra calônia. Com doce de leite. Com aquele creme que a gente faz para rechear. Esqueci o nome do negócio. Depois eu lembro. Ah, sonho, sabe sonho? A gente prepara aquele creme. Fazer o recheio da preferência de cada um. Tem que misturar muito bem. Desmanchar essas bolinhas do creme. E esse creme aqui também a gente pode fazer ele em casa. Recheio dos nossos canoles. Agora, cubro ele de novo aqui com o mesmo passo. Deixo aqui em temperatura ambiente. Pessoal, eu não tenho aquelas forminhas de caninho do canole, mas eu vi uma pessoa fazendo, eu vou copiar. Vou fazer também com papel alumínio. A gente pega uma folha de papel alumínio. Eu não sei de quem foi essa ideia genial, mas eu sei que eu vi uma pessoa fazendo e eu vou fazer também. Aqui eu tenho um pedacinho de cano de 11 centímetros. Aí eu enrolei ele num pedacinho de papel alumínio. Enrolei aqui, fiz um cabinho para facilitar. Aí eu fiz com todos assim, ó. Aqui tem 20 centímetros aberto. Aí eu dobrei, igualzinho a pessoa fez. Como eu não tenho forminha, vou fazer também. Aí eu enrolei aqui. Olha a facilidade. Aí agora eu tiro a minha forminha de... E aqui a gente dobra as pontinhas. Prende ela aqui, ó. Dá um trabalhozinho, mas eu não tinha forminha e eu queria fazer. Aí eu dobrei todas com muita paciência, muita calma. Fiz todas assim, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha. Até eu comprar umas forminhas. No momento eu não tenho. Aí eu vou fazer aqui com tudo.
Aqui agora eu tenho a massa de pastel. Essa minha massa tem 20 centímetros. Aqui eu vou cortar. Aqui eu meto assim, ó. Deixo um pouquinho menor do que a forminha. Aqui eu venho e corto. Um pouquinho menor do que a forminha. Agora eu venho aqui cortar o meio. Vou enrolar. Massa de pastel de rolo. Ó, a gente vem. Agora aqui eu molho essa pontinha aqui para colar. Eu venho com um pouquinho de água, dou uma molhadinha aqui. Dá uma apertadinha. Ó. Vou fazer assim com todos. Mais um. Não esqueço da água. Para colar, preciso passar uma aguinha. Apertou. Ó, fica igualzinha a forminha. Agora eu vou fazer aqui com todos e volto para mostrar para vocês. Não precisa ser nada certinho. Tem hora que sai torto. Agora a água. Não pode esquecer da água. Olha só. Agora, pessoal, vamos fritar os nossos cannoli. A gordura não pode estar muito quente. Vou fritar uma aqui. Frita rapidinho.
Vou mostrar para vocês como que vai ficar. Olha só. Esse aqui, ó, eu vou fazer com todos. Vou colocar aqui numa assadeira com papel, manteiga. Agora eu vou jogar aqui uns dois. Dá pra picar 3. Tem que virar toda hora para não ficar só de um lado, para fazer dourar por igual. Aí não pode passar disso aqui. Vou colocar mais 3. Eu volto. Olha só, pessoal. Agora eu vou tirar eles aqui das forminhas. É só a gente já esfriou, amassar aqui e dar uma puxadinha que sai fácil, fácil. Amassar aqui todos. Dá pra fazer, se tem forminha ou não tem, dá pra fazer. Ó, só puxar. Prontinho. Não dá trabalho nenhum pra soltar, olha só. Ai, que maravilha. Dá pra fazer, pessoal, não tem a forminha. Pessoal, eu coloquei o recheio aqui nesse saquinho de confeiteiro, cortei o pontinha. Agora eu vou rechear os canolos. E a gente coloca aqui. Agora vem do outro lado. Bem recheado. Mais um.
encher todos aqui, depois eu volto a mostrar para vocês. Agora que os canoles estão recheados, eu vou jogar aqui uma suco de confeiteiro aqui por cima. Colocar o açúcar aqui na peneirinha. Dá uma sameadinha aqui. Prontinho. Vou arrumar eles aqui na vasilha para tirar uma foto bem bonita. Pessoal, olha que maravilha que ficaram os canoles. Aqui eu vou pegar um e experimentar aqui. Olha só, delícia. Que delícia, pessoal. Muito bom. Nem tinha forminha, mas consegui fazer. Muito bom mesmo. Isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da receitinha de hoje. Ficam todos com Deus. Não se esqueça de curtir, compartilhar, acionar o sininho, né? Para vocês receberem todas as minhas receitinhas, simples, porém feita com muito amor. Ficam todos com Deus e até a próxima receitinha. Tchau, tchau.